Bom dia, Vi. Tudo bem, Vicente? Bom dia, Valentina. Vamos comprar a mamãe. Qual é a novidade de hoje? A gente vai comprar a mamãe, a Enciso, aí são amigas, sabia? O aniversário dela tá chegando. E ela tá escolhendo já os presentes. Do aniversário? É. Ah, mês que tá. vem. Mês que vem. E quem são esses personagens? É de desenho? É do filme da Raia. Aqui. Tá. Do filme da Raia que você contou outro dia. Aqui eu ganhei o tuk-tuk, mãe. Mãe, qual o dia do aniversário dela mesmo? Mais? 25 de maio. 25. Ah, então tá bom. Tá chegando mesmo, hein, Valentina? Bom dia, João Miguel. Tudo bem, João? Bom dia, pô. Bom dia, meu amor. Você tá bem? Tá chegando? Bom dia, Cacá. Bom dia, Vitória. Tudo bem, meninas? Sim. Vocês duas não estão com frio, não? Tá quentinho aí dentro de casa? Oi. Bom dia, Isis. Sim. Tudo bem? Tudo bem. Então tá bom. Bom dia, Pedro. Tudo bem, Pedro? Bom dia. Bom dia, meu bem. Turminha, hoje já é sexta-feira. Vamos pegar o nosso calendário para marcar o dia de hoje? Vocês vão circular o número 23, porque hoje é dia 23 de abril. Sexta-feira, já está acabando o mês de abril, hein? Logo, logo entra o mês de maio. E a Prodani já ficou sabendo que tem um aniversariante aí no mês de maio. Bom, que eu saiba, tem dois aniversariantes. Eu acho que é a Valentina Nogueira e a Isis também que faz aniversário em maio, né, Isis? Tem mais alguém que faz aniversário em maio? Deixa a Prodani ver aqui na minha lista. A Prodani também faz aniversário em maio. Olha, a Valentina faz dia 25, ô Mari, aniversário? A Valentina faz dia 25 e a Isis faz dia 28. Faz pertinho os aniversários, né? Aniversário. Tem a Maria Alice também. A Maria Alice não está aqui hoje. A Maria Alice faz no dia 2 de maio. E tem também o Arthur. Nossa, quanta criança que faz aniversário em maio. Quando que o Vicente faz aniversário, Mirella? Oi, Dani. 11 de outubro. 11 de outubro. Deixa eu marcar aqui o aniversário dele que está sem a data. Obrigado. Ah. Prontinho? Já marcaram aí? Vamos cantar a música do Bom Dia? Bom dia, amiguinhos, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinhos, como vai? Bom dia, Isis, como vai? Bom dia, Pedro, como vai? Bom dia, Maria Vitória, como vai?
Bom dia, Maria Catarina, como vai? Bom dia, João Miguel, como vai? Bom dia, Vicente, como vai? Bom dia, Valentina, como vai? Bom dia, Prodani, como vai? Eu vou bem. Só estou com um pouquinho de frio, mas estou ótima, tá? Espero que vocês também estejam bem, se cuidando. A Prodani está morrendo de saudade de vocês. Não vejo a hora de tudo isso acabar, para a gente poder ficar juntinhos. Vamos começar a nossa primeira atividade? A nossa primeira atividade é do livro, pessoal, Explorar em Atividades, página 99. Vamos abrir o livro na página 99. Oi? Não dá para ver você. Ah, tá, achei você. O Pedro achou? Queria ver você, eu não estava te achando. Achei. Oh, meu amor, agora você está me vendo? Bom dia, lindão. Página 99, onde nós temos a imagem aqui de pessoas dançando, lutando. Nós vamos conversar um pouquinho sobre o que está acontecendo aqui nessa foto, tá? Conseguiram? Vamos anotar o nome. Todo mundo escrevendo o nome, por favor. Aqui em cima. Podem fazer o nome de vocês, que a Prodani vai esperar. Terminando o nome, eu quero que vocês peguem aí no estojo de vocês a canetinha amarela. Peguem a canetinha amarela, por favor. Aí, Pedro, muito bem. Valentina já fez o nome, Valentina? Sim? Muito bem, gatinha. Peguem aí a canetinha amarela. E aí, turminha, nós temos aqui na página 99 uma foto de pessoas, um grupo de pessoas que estão praticando uma atividade. Exatamente. E essa atividade se chama capoeira. Eu vou fazer com vocês a leitura do texto e neste texto está explicando o que que é a capoeira. Será que é uma dança? Será que é um tipo de luta? Será que é uma brincadeira? Vamos juntos descobrir? Mas, para fazer a leitura desse texto, vocês vão precisar da ajuda da mamãe. A mamãe vai seguir com vocês, segurando aí na mãozinha de vocês e com a caneta. Onde a Prodani pedir para vocês passarem a caneta na palavrinha, vocês vão passar com a ajuda da mamãe e do papai. Combinadinho? Vamos lá, então? Então, vamos começar pelo nome do texto. Vamos passar a caneta em cima do nome do texto. Capoeira. Todo mundo vai grifar a palavra capoeira. O que, que será que é a capoeira, hein? Vamos lá. A capoeira é uma representação cultural que mistura esporte. Podem grifar aqui, ó. Esporte.
Pro vai ter que grifar com outra cor, porque a minha não tá funcionando. Vou grifar com vermelho. Esporte, luta. Podem grifar a palavra luta. Dança. Podem grifar também dança. Pronto, só isso. Esporte, luta e dança. Então, a capoeira é uma representação cultural que mistura o esporte, luta, dança. Cultura popular. Agora vocês vão grifar música e brincadeira. Olha só, pessoal, quanta coisa é a capoeira. Ela é um esporte, uma luta, uma dança, toca música e também é uma brincadeira. Caracteriza-se por movimentos ágeis e complexos, em que são utilizados os pés. Vamos grifar a palavra pés. Os pés, as mãos. Só isso, os pés e as mãos. E elementos ginásticos. Diferencia-se das outras lutas por ser acompanhado de música. Vamos grifar a palavra acompanhada de música. Deixa eu dar um tempinho aí, que eu acho que está muito rápido, né? Acompanhada de música. Olha só o que é a capoeira, hein? Deixem a mamãe segurar na mãozinha para ajudar vocês, por favor. Vamos continuar. A capoeira é disputada por duas pessoas. Vamos grifar aqui, ó. Duas pessoas. Por duas pessoas, parou, vou continuar lendo, que se defrontam no meio de uma roda. Vamos grifar a palavra roda. Grifem aí a palavrinha roda. Pronto? Formada por outros capoeiristas. Ao som de palmas. Vamos lá, grifem a palavra palmas. E berimbaus. Podem grifar também a palavra berimbaus, que é um instrumento musical. Tem bastante palavra difícil aqui, né? Mas a Pro já vai conversar com vocês. Pronto? Grifaram até berimbaus? O objetivo do jogo é derrubar o adversário. Então, vamos grifar. Derrubar o adversário. Prontinho? Vamos lá. O berimbau, instrumento responsável pelo som. Então, vamos lá, ó. Vocês vão grifar berimbau, instrumento e a palavra som. Berimbau. Instrumento e som. Pronto?
responsável pelo som, é construído com um pedaço de pau, um pedaço de arame e uma cabaça. A base do jogo é ginga. Vamos grifar a palavra jogo e ginga. Aê, muito bem. Todo mundo conseguiu grifar? Posso dar uma olhadinha aqui, ó? Mostrem aqui para a Prodani como que ficou o textinho de vocês grifado. Aí, Valentina, muito bem. Muito bem, Pedro. Muito bem, Isis e João Miguel. A tia Jarly está ajudando ali a Cacá e a Vitória. Parabéns, Pedro. E o Vicente, conseguiu grifar, Vi? Ótimo. Então, turminha, olha só que interessante. Essa dança da capoeira é uma dança, é uma luta, um esporte e também uma brincadeira. As pessoas se divertem quando estão em roda, dançando e lutando capoeira. Aqui, nessa foto, dá uma olhadinha. Tem muitas pessoas? Mais ou menos, né? Tem um grupo pequeno de pessoas que estão dançando capoeira. Dá uma olhadinha nos instrumentos musicais. Eles gostam de usar os instrumentos musicais para alegrar, para tocar música, para as pessoas lutarem e dançarem com um som, né? Tocando uma musiquinha de fundo. E a característica principal da capoeira é a ginga. Então, as pessoas usam muito a ginga na hora de lutar e na hora de dançar. E sabe quem que ganha aqui nessa luta? Sabe quem que ganha? Aquele que consegue derrubar o parceiro no chão. Olha aqui, falou no texto. O vencedor é quem consegue derrubar o adversário no chão. Será que tem alguma mamãe ou algum papai aqui que já praticou a luta da capoeira? O meu irmão já fez essa luta. Alguém conhece o papai ou a mamãe? Já fez, já praticou essa luta? Não? Então, eu vou colocar para vocês agora um pedacinho de um vídeo onde tem pessoas que estão dançando e lutando capoeira, tá? O único problema é que não vai ter som. Então, depois vocês podem pedir para a mamãe colocar na televisão para vocês assistirem com o som, para vocês ouvirem aí como que é a música que eles colocam. Combinado? Posso colocar o vídeo? Vamos torcer para passar o vídeo bonitinho, tá? Deixa eu colocar aqui. Só um minutinho que tá abrindo, tá bom? Peraí. Vamos ver de novo. Espera só um pouquinho, turminha. Aí, agora vai. Ó, aqui nós temos um grupo de pessoas, todo mundo com instrumento musical. E outra característica importante também é que eles gostam de usar a roupa branca para fazer essa luta e dança, tá? Olha lá. Tá vendo como que eles precisam ser ágil? E tem bastante ginga, porque os movimentos são rápidos. E se não tomar cuidado, é perigoso o pé bater na cabeça do outro, ó. Não é uma briga, é um esporte, é uma luta diferente. Tem muitas pessoas que gostam. Precisa de duas pessoas para participar. Tá passando o vídeo aí para vocês? Vocês estão conseguindo ver um pouquinho? Dá um joinha para a Pro. Ótimo. Depois vocês vão pedir para a mamãe colocar ou no celular ou na TV
para vocês ouvirem também o som. Tá bom? Então, hoje vocês conheceram um pouquinho mais sobre o esporte. Oi, meu amor. O papai já me ensinou um pouco disso aí. Ele já te ensinou um pouquinho sobre a luta da capoeira? E ele já fez esse esporte? Ou ele conhece por ver vídeos e assistir na TV, João? Ele já fez. Ele já fez, olha que bacana! E você gostou de conhecer essa luta com o papai? Mas eu não vi. Não, você, o papai não ensinou você a fazer alguns movimentos da capoeira? Aham. Uhum. E você achou bacana? Você gostou, filho? Gostou? Tem crianças que fazem também, sabia, capoeira? Depois você pede para o papai colocar um vídeo de criança dançando capoeira. A Prodani viu aqui também na internet. É muito legal, é bem divertido e é um esporte muito bom também. Até bom. Valeu, hein, João? Por compartilhar aí sua informação, tá bom? Bom, agora virem uma página. Tcham, tchararam. Página 101. Aqui, ó. Página 101. Vocês vão pegar no estojo o lápis de cor vermelho e o lápis de cor verde. Podem pegar aí rapidinho, por favor. Conseguiram? E aqui, turminha, na página 101, nós temos várias imagens de várias atividades diferentes. Vocês viram primeiro a da capoeira, e agora nós vamos acompanhar aqui pelas fotos, né? A primeira foto que nós temos aqui, ó, de duas pessoas que estão dançando. Olha só como existem várias coisas. E alguma delas são esportes e as outras são artísticas. Exatamente. Então, pessoal, com o lápis vermelho, vocês vão pintar esse quadradinho aqui dos dançarinos. Vamos lá, ó. Pinte aqui o quadradinho. Pinte de vermelho. Vocês vão pintar, porque os dançarinos é uma atividade artística. Quando for uma atividade esportiva, aí nós vamos pintar de verde, tá? Pinta dentro do quadradinho, cuidado para não sair fora do quadrado. Prestem bastante atenção. Terminaram? Agora, deem uma olhadinha aqui na foto ao lado. Ah, esse daqui vocês conhecem bem, né? Que é os palhaços. Os palhaços, eles são muito engraçados, fazendo com que todas as pessoas deem risadas, né? Quando eles estão apresentando alguma coisa. E essa atividade, ela é uma atividade esportiva. Oh, desculpa, artística. Vocês vão pintar de vermelho também, tá bom? É uma atividade artística. Ser palhaço é uma arte. Então, nós temos que pintar de vermelho.
Pronto? Agora dá uma olhadinha aqui na terceira imagem, na terceira foto. Nós temos aqui pessoas jogando futebol. E essa é uma atividade esportiva. Vocês vão pintar de verde. Podem pegar o verde e pintar aqui o quadradinho do futebol. Bem certinho, porque é uma atividade esportiva. Prontinho? Agora aqui no próximo. Esse daqui, bem aqui embaixo. É um cantor. Essa é uma atividade artística também. Então vocês vão pintar de vermelho. E a próxima imagem, nós temos uma nadadora. E ela está praticando uma atividade esportiva. Então, aqui vocês vão pintar de verde. Quando for esporte, verde. E quando for artística, de vermelho. E por último, nós temos aqui um pintor, que também é uma atividade artística. Vocês vão pintar de vermelho o último quadradinho do pintor. Prontinho, todo mundo conseguiu pintar? Posso dar uma olhadinha aí nos quadradinhos? Coloquem o caderno na tela, por favor. O Prodani vai dar uma olhadinha por aqui, depois na foto eu consigo ver melhor. Aí, muito bem, Isis, muito bem, João Miguel. Ótimo, Valentina. Ótimo, Vicente. Ótimo, Cacá e Vitória. E parabéns também, Pedro. Ótimo. Ô, Pô. Oi, meu bem. Quando você falou para eu pintar do vermelho, eu já tinha pintado os dois. Nossa, que rápido! Você virou flash, hein?
Parabéns! É porque você já sabe qual é a diferença de arte com esporte, João. Isso é muito bom. Parabéns, tá bom? Virem mais uma folha. Nossa, Prodani, quanta coisa! Mas essa daqui também é bem tranquila, tá? Olha só o que nós temos aqui! O que, que vocês acham dessa imagem, hein? Será que é um palhaço? Vamos ler o que está falando pra gente aqui em cima, ó. Eu vou fazendo a leitura, vocês vão acompanhando aí com o dedinho, tá? Mímica é uma forma... Deixa eu aproveitar um amiguinho aqui. Mímica é uma forma de comunicação por meio de gestos, movimentos e expressões corporais. Então, vamos pegar aí a canetinha amarela de novo. Todo mundo vai pegar aí a canetinha amarela e vai grifar. Aqui na primeira linha, ó. Na primeira linha, nós vamos grifar as palavras. Gestos. Vamos grifar gestos. Movimentos e expressões corporais. São as três palavras importantes. Tem mais uma coisinha para grifar, tá bom? Pedro, a sua internet acho que caiu, meu amor. Pega a sua canetinha amarela e lá na página 103, você vai grifar para a Prodani essas três palavras. Gestos, movimento, expressões corporais, tá bom? Vamos esperar um pouquinho, Pedro, gente. Pronto? Nela, vamos continuar a leitura. Nela, a fala não é usada. Como será que uma pessoa consegue fazer as coisas sem falar? É o que acontece com esse profissional. Então, vamos grifar aqui, ó. Fala não é usada. Já pensou a Prodani dar aula para vocês imitando um mímico? Eu ia ter que fazer os gestos, as expressões, sem poder falar. Que desafio, hein? Além disso, é uma forma de arte. Gritem a palavra arte. Então, é uma atividade artística, gente. Olha que legal. O profissional que faz mímica é chamado de mímico. Então, vamos grifar. Mímico. Olha que legal, gente. É uma profissão. Esse homem que está fazendo essas mímicas, ele é chamado de mímico. Agora vamos observar. O que o mímico está expressando em cada imagem? Lembrando, gente, que eles não falam, tá? Então, olha aqui o primeiro quadradinho. Eu acho que aqui neste primeiro quadradinho... Ele está se escondendo. Olha a expressão dele de curioso. Parece que ele está se escondendo de alguém, ó. Tem alguma coisa tampando a metade do rostinho dele e a outra metade, olha o olhar dele, de quem está escondido, de quem está com medo de ser encontrado, né? Agora dá uma olhadinha na segunda foto. Olha que sorrisão que o mímico tem! E ele também está segurando dois corações na mão dele. E quando a gente está com esse sorrisão e com o coração na mão, isso significa que a gente está apaixonado. É isso mesmo. Quando vocês estão dormindo assim, ó, e a mamãe vai lá acordar vocês, a mamãe e o papai também. Acende a luz,
Quando vocês acordam e a mamãe dá bom dia, olha bem pro rosto da mamãe e do papai. Elas ficam com carinha de apaixonada por vocês, que são lindos e perfeitos. A mesma coisa está acontecendo aqui com o Mímico. Ele está apaixonado por alguém, hein? É. E a Prodani também fica apaixonada por vocês, viu? Agora, dá uma olhadinha na terceira foto. Ah, aqui ele já está diferente, hein? Ele está com uma expressão de que não quer emprestar o brinquedo para ninguém. Olha lá ele segurando o brinquedo na mão dele, abraçando assim bem forte, com uma carinha de que não vai emprestar. Será que é legal essa expressão do Mímico? A Prodani conhece essa expressão, porque aqui na sala, às vezes, tem crianças que não emprestam o brinquedo. Aí a criança segura na mão e muda o rostinho. Agora, essa outra aqui, ele está segurando uma mala. Estão vendo aqui uma mala? E ele está com uma carinha de que está fugindo de alguém. Olha a expressão dele de... Ninguém pode me ver fugindo. É, olha como que o Mímico é inteligente, hein? Ele consegue fazer tudo sem falar. E por último, ai, coitadinho, olha só, ele está com uma expressão de triste. Será que aconteceu alguma coisa que ele ficou triste? Olha lá a boquinha dele, o rostinho dele. E vocês viram que esse profissional, ele pinta o rosto dele de branco e a boquinha dele, ele pinta de preto. Porque quando ele mexe a boca para fingir que está falando, fica mais fácil para as pessoas perceberem o que ele está querendo expressar. Eu vou pedir para as mamães também, eu vou colocar para, vou mandar para vocês, mamães, um link para vocês passarem aí um pouquinho para eles o trabalho do Mímico. Combinado? Vou passar para todos vocês. E vocês vão colocar para eles aí na telinha, porque tem o som e fica mais atrativo, tá? 11h10, nós vamos retornar para a nossa atividade de arte. Então, a Pro vai pedir aí para vocês providenciarem um rolinho de papel higiênico ou uma garrafinha pequena, tá bom? E uma bexiga. Só isso que nós vamos precisar para retornar 11h10. Um beijo para vocês, meus amores. Para quem não conseguir retornar 11h10, bom final de semana. Um coração cheio de saudade. Beijo. Amo vocês. Tchau, tchau.